Esse é o Arrocha Funk do time do Negão. É hoje que o Flamengo vai executar vocês. É hoje que o Flamengo vai executar vocês. Defesa tá ok, meio campo tá ok, ataque tá ok e a torcida tá ok. Olha o desespero na cara desses freguês. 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 Defesa tá ok, meio campo tá ok, ataque tá ok e a torcida tá ok. Olha o desespero na cara desses freguês. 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 Se tentar bater de frente, vai se arrepender. Time igual o nosso, vocês nunca vão ter. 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 Time igual o Flamengo, vocês jamais vão ter. Time igual o nosso, vocês nunca vão ter. Time igual o Flamengo, jamais, jamais. MC9 2020, esse é o Rocha Funk do time do Mengão. Chama, filho. É hoje que o Flamengo vai executar vocês. É hoje que o Flamengo vai executar vocês. Defesa tá ok, meio campo tá ok, ataque tá ok e a torcida tá ok. Olha o desespero na cara desses freguês.